Salve, salve galera do Pomar e Horta em Vasos! Tudo certinho com vocês? Aqui quem fala é o Júnior Romero e hoje o nosso vídeo é sobre frutíferas que podem ser plantadas em microvasos, em pequenos vasos, em médios vasos no máximo, gente. E aí, qual frutífera você acha que é mais aconselhável aí para plantar em vasos pequenos? Vamos dar uma olhada então? Quem puder já deixa aquele like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo com seus amigos. Vamos olhar? Bom, gente, então aqui ó, a gente separou algumas frutíferas para vocês que estão em vasos pequenos e já estão ou apresentando alguma forma de começo de frutificação ou tenha já um potencial para passar para um vaso maior. E aí, o que vocês acham? Qual que é a frutífera mais fácil aí de se propagar em vasos pequenos? E quando a gente diz pequenos, a gente vai falar aqui no começo em vasos de 5 litros, que é um vaso igual esse pé de morango, por exemplo, está plantado. E é esse a nossa primeira planta, né, gente? O morango é a frutífera que pode ser cultivada aí em menores vasos, ó, produzindo frutas, bastante frutas mesmo, ó. Aí, belezinha. E em vasos pequenininhos, tá? Frutas grandes, frutas saudáveis aí, várias frutas. Olha só, já colhi tudo isso aqui hoje, só ali, passando pelos meus morangueiros, tá? Isso aqui eu já deixei prontinho aí, uma colheita boa, com vaso de 5 litros, um vasinho pequeno desse aqui, ó, gente. Um vasinho que, às vezes, a pessoa não dá nada pra ele, ah, não vou poder cultivar uma frutífera? Vai, você pode fazer um pomar. E se você tiver muitos vasos desses, gente, você consegue colher muitos morangos, igual a minha aqui. Eu fico colhendo morango todo dia. Eu tiro uma tigelinha dessa aqui, ó, de morango. É muito morango mesmo que dá. Só com vasinhos de 5 litros, tá? Ah, Júnior, mas só morango que dá pra plantar em vaso de 5 litros? Gente, ó aqui, ó, um xodózinho. Fiz uma muda de amora portuguesa esses dias. Olha que bonitinha, gente. Olha aí. Pegou a muda. Esses dias não, né? Já faz uns... acho que uns 4 meses, 4, 5 meses que eu fiz. Pegou a muda de galho da minha amora portuguesa, gigante, e já deu as primeiras frutinhas. Essas frutinhas nasceram junto com as brotações, e agora elas amadureceram, não caíram, ficaram no pé. E ó, dá pra colher elas aqui agora, gente, ó. A amora tá bonitinha aí, ó, da horinha, e a planta nova. Dá pra fazer até um bonsai disso aqui, um bonsai, né? Disso aqui, e vai ficar muito bonita mesmo. E aí, só amora? Não. Framboesa também dá, eu não tenho aqui, gente, mas eu vou trazer pra vocês, prometo pra vocês, dá pra fazer um vaso pequenininho também e deixar pequeno, tá? E só essas frutas? Sim, as frutas silvestres, gente, as frutas pequenas e silvestres, como morango, assim, amora, a framboesa, são mais fáceis de se cultivar em microvasos. Agora, se você tiver um vaso de 10 litros, você pode começar a se aventurar, né? Por exemplo, esse limão aqui, eu estimo, a gente sabe, eu trabalho com isso há muito tempo, mexe com isso há muito tempo, a gente sabe que ele tá para soltar os primeiros frutos aí. O limoeiro tá num vaso de 15 litros, tá? Mesmo assim, ó, é um vaso pequeno para um limoeiro, para uma cítrica, né? E ele já tá prontinho para começar a soltar frutas. Provavelmente, se não for nessa agora... nesse ano, vai soltar no próximo. Um limoeiro que a gente plantou aqui de semente. Não é enxertado esse limoeiro, mas é um limão cravo. Então é um limão mais rápido de produzir. E pode sim, plantado num vaso de 15 litros ali, ó. Bem tranquilinho. A uva, eu já mostrei aqui num vídeo. Nossa, embora as raízes sejam muito fortes e muito, muito extensivas, você consegue, em estaquias, produzir uva. Essa muda mesmo, ano passado, produzir um galho. Quem quiser, eu vou deixar o link do vídeo, produzir um cacho lindo, maravilhoso, aqui. Agora eu tô esperando para ver se ela brota. Ela tá num vaso pequeno, foi feita adubação agora, dei uma esquecidinha dela desse ano, mas é uma prova viva num vaso de 10 litros apenas, tá, gente? Não é um vaso muito grande, um vaso de 10 litros. E aqui, a acerola. A acerola, gente, a gente tá tentando fazer com que essa acerola vá, ela está destaquia, bonitinha, já está bem, bem forte mesmo aqui.
Tá num vaso de 5 litros. Essa aqui eu vou mudar para um vaso um pouquinho maior. Num vaso aí de até 20 litros. Pode ser naquele vaso que a gente mostrou, auto-irrigável, que a gente pôs um pé de uva aqui, ó. Esse aqui. Beleza. Você pode conseguir resultados com acerola e com a jabuticaba também, porque são frutos pequenininhos. Então, além nesse vaso de 20 litros, você consegue frutos legais com a jabuticabinha. Ó, a jabuticabinha tá plantada num vaso pequeno também, mas porque ela tá crescendo aqui. Tem outra ali, ó, no cantinho. Tem mais limões aqui, ó, em vasos pequenos. Porque elas são pequenas, elas não precisam por enquanto ficar num vaso muito grande. Então é isso aí, gente. Microvasos, quem tem só microvasos em casa, não quer ter aqueles vasão, não tem espaço para vasão, para fazer aquelas coisas doidas que eu faço aqui. As melhores frutíferas são as silvestres, tá? Morango, amora, são frutas que agora está produzindo e que te dá alegria muito grande, mas com vasos pequenos. Não adianta a gente querer fazer o gigante se a gente só tem espaço para o pequeno. E pode dar muito mais alegria do que o grande, tá bom? Então é isso aí, vamos plantar. Essa é a dica do pomar e horta em vasos de hoje. Quem puder, deixa aquele like, se inscreve no canal e compartilha com seus amigos. Um abraço a todos, fiquem com Deus e olha as nossas flores. Tchau, tchau.